Fala galera, eu sou o Deizo Mason, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Eu estou aqui com o Galaxy Tab S6 para fazer o código de bateria. Eu vou fazer apenas o primeiro código e eu vou explicar para vocês o porquê, tá? Vale lembrar que o pessoal que está cobrando aí os wallpapers, eu vou deixar na descrição os wallpapers da semana passada e dessa semana, tá? No link no blog aí. E o link do blog, o primeiro ou segundo link do blog vai estar especial porque vai ser sobre bateria. Então eu vou deixar lá uma seleção de todos os vídeos aí falando de bateria, e aí você que precisa fazer um código de bateria ou precisa fazer alguns ajustes para o aparelho economizar mais, você vai na descrição lá e vai ter esse link para ficar mais fácil de vocês acharem todos os vídeos que eu já fiz aí sobre essa questão de economizar bateria, ok? Hoje, galera, eu estou deixando o tablet carregar aqui, olha, para chegar nos 92%. O que que acontece? Igual eu tinha explicado para o pessoal aí nos comentários, por que que você deve fazer o primeiro código de bateria, né? O primeiro código, ele reseta a bateria e ele vai mostrar a contagem real. O que que está acontecendo com o meu Tab S6? Depois desse procedimento aqui, e eu vou deixar lá também o link do vídeo que eu já tinha feito para vocês saberem. Tem um procedimento aqui, olha, que é carregar e proteger a bateria. Não sei se vocês conseguem ver aqui, mas tem uma opção aqui de proteger a bateria, que é o seguinte: se você ativar isso daqui, ele vai manter a carga em 85%, porém exibirá 100% ali no contador, tá? O que acontece? Eu tinha feito isso, né? E teve um dia, como eu deixei num vídeo que vai estar explicando direitinho, a bateria simplesmente de 100% em poucas horas ela zerou. Descarregou completamente. Então, essa opção aqui que a Samsung criou, infelizmente ela está bugada e eu não recomendo ativar ela. Beleza. Porém, depois disso, depois que eu tinha usado, tive esse problema. O que que aconteceu comigo, galera? O meu Tab S6, ele está caindo para 85%, mesmo com aquela função desativada, o aparelho já foi reiniciado, o produto já foi reiniciado, a bateria simplesmente cai para 85% em poucas horas. Vou dar um exemplo: eu carrego ele, deixo em 100% e vou dormir. No outro dia, quando eu vou olhar, a bateria cai 15%, sempre, não importa o que eu faço. Depois cai 15% e fica em 85%. Em 85%, beleza, ela dura normal, mas ela está sempre caindo. Então, o primeiro código da bateria, vocês vão precisar usar ele quando isso acontecer. É um desgaste surreal, porque o Snapdragon 855, ele não descarrega 15% durante a noite ou em poucas horas. Então, isso é uma instabilidade da bateria, ela está com algum bug ali. Então, quando o contador está marcando 100%, a carga real não está sendo essa. Então, vou fazer esperar chegar em 82%, 92%, que é o que o técnico da Samsung passou para mim. Não sei por que é 92%. Vi vários comentários de usuário falando que fazia esse mesmo código em 100%. E aí eu não sei, fica a critério de cada um. Se quiser fazer em 100 e tal, eu vou seguir aí os 92%, porque foi o que o técnico recomendou, tá? Ainda mais que é um procedimento ali que não é para o usuário comum, é um procedimento que só deve ser feito caso for orientado por alguém da Samsung ou caso em necessidade mesmo, tá? E apenas uma única vez o primeiro código. 92%, a gente vai digitar asterisco quadrado 0228 quadrado. E vai colocar Quick Start. Olha só. Só tem essa opção aqui. Beleza. E a gente vai dar o Quick Start. Ok. Pode tirar também da tomada, tanto faz. Beleza. E aí ele simplesmente faz isso. Ele pisca a tela e vai de novo. Beleza, galera. No caso aqui não abaixou a porcentagem, ele continuou 92%, como acho que dá para Mostrar vocês aqui para verem. vocês, olha. Então continuou em 92%. Depois você pode sair e agora deixar o tablet terminar a carga, tá? Colocar ele na carga de novo para ele chegar ali ao 100%. E esse é o primeiro código, tá, galera? Então não tem erro. O procedimento é bem simples. E aí você deixa carregando agora aí até 100% e vamos ver aí se vai melhorar ou não, tá? Eu vou contar para vocês aí se vai melhorar ou não esse código da bateria aí, ok? Bom, galera, só mostrar para vocês aqui, tá? Eu fiz o teste.
como eu tinha prometido, né? E vamos lá aqui no nesse assistente do aparelho que eu tô filmando a tela só para ficar mais fácil e mais rápido para mostrar para vocês aqui bateria, uso da bateria e o que acontece? Eu dei a última carga nele, foi aqui, olha, foi quase 4 horas da manhã no dia 24, né? Isso depois de ter feito aquele procedimento lá de digitar o código da bateria, né, que estava descarregando 15% ali em poucas horas. E beleza, e não usei, né, durante um tempo. E eu vou mostrar para vocês o sprint aqui agora. Bom, abri o print aqui. Aí, como vocês podem ver, olha, eu tirei da tomada lá quase 4 horas da manhã e deixei ele quieto, né, apenas conectado ao Wi-Fi ali, mudanças de rede, né, e tal, porque às vezes eu saí de casa e tudo mais, então às vezes ficou sem conectar, depois chegou em casa, conectou, ficou fazendo os processos em segundo plano que o Wi-Fi faz normalmente, ativar, atualizar alguma coisa, enfim. E como vocês podem ver aqui, olha, ele ficou 18 horas aí aproximadamente fora, né, em stand-by praticamente. Não usei ele praticamente, só uma conferir uma coisinha ou outra ali, mas praticamente sem uso, tá? E aí ele descarregou 4%, olha, sem a economia de energia ligado, né? Que normalmente quando eu vou dormir à noite eu costumo ativar a economia de bateria ali para poder deixar ele parado, né, para não poupar mais bateria. Mas aí, como a gente pode ver, olha, corrigiu o problema. Então, mostrando que esse primeiro código da bateria, esse reset, ele é muito útil. Como vocês podem ver, olha, ele gastou 4% em 18 horas em standby. Ou seja, tá dentro do aceitável, né? 18 horas é muito tempo ali e provavelmente algum app, alguma coisa, pode ter feito alguma atualização. Vocês podem ver aqui com o Play Service mesmo, ficou 18 horas e 41 minutos em segundo plano, consumiu ali. Provavelmente foi o Play Service, né? Como a gente pode ver aqui, olha, ele consumiu 0,5%. E o YouTube ficou aberto 5 minutos em segundo plano, não sei por quê, consumiu 1%. Então, é só para mostrar para vocês aí, olha, que funcionou, tá? E tanto que eu tô aqui com ele hoje, olha, vamos abrir aqui a. E olha, bateria, uso da bateria. Aí já passou mais tempo ainda, olha, como vocês podem ver, né? A última carga foi às 5 horas da manhã, antes de 4 horas da manhã. E hoje, dia 25, né? Eu usei pouquíssimo, mas deu 4 horas, 4 minutos de tela aqui, praticamente nada. E a bateria descarregou aí, olha, tá em 92% ainda. Descarregou 8% aí, eu até mexi um pouquinho nele, né? Acho que foi ontem, eu acho, mas foi pouca coisa assim. E normal, tá dentro do padrão, porque querendo ou não, tá ligado o Wi-Fi e tudo mais, ele tem um pouquinho de consumo ali, mas já não tá descarregando aqueles 15% bizarro em 7 horas, por exemplo, né? Tava descarregando assim, sempre 15%. E a bateria voltou ao normal graças a esse reset. Então fica essa dica aí para vocês aí, caso seu smartphone, tablet, qualquer coisa esteja dando esse probleminha aí da bateria tá descarregando rápido, é só recalibrar ela através do primeiro código e beleza. Aqui eu não vou tirar o segundo código porque a bateria tá boa, então não tem necessidade de fazer, mas quando for preciso eu faço. Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dê o like aí se gostou e se inscreve no canal aí. E até o próximo vídeo. Valeu!